TJ. Ai. Mano. Hã? Velho, mano, cadê? Cara. Cadê o Russo que tava aqui, velho? O Russo. Nossa, mano, o Russo. Cara, o Russo tava aqui da agorinha, velho. Cadê ele, pô? Nossa senhora, velho. Ô, policial, ô, policial! Alguém, alguém, alguém! Nossa Calma aí, pô. senhora, Ele velho. tava, mano. Hã? Ouça, policial. Calma aí, pô. Pera aí. Entendeu? Foi mal entendido isso aí, pô. Mano, você é a voz do Lucão, velho. Foi mal entendido isso aí, entendeu? Eu Bandido. tava muito emocionado aí com o negócio lá, Você é a pô. voz do Lucão, mano. Bandido! Cadê? Tá por Pode soltar o cara, aqui? Tá pode por soltar o aqui? cara. Pode Interessa. soltar o cara. Calma Ele não tem aí, nada a ver pô. com Fica de isso, boa aí. não. Interessa. Não, Não tem pera aí, nada a tem. ver. O. Ele só procurou Calma interesse aí, aí, pô. mano. Calma Soltar aí, o pô. Tô cara. falando de Não, você, não, velho. esse tiozão aí, ó. Falando de você. Ih, passou tudo dia aí, pô. Pode soltar, pode soltar. Vagabundo aí, ó. Vou E aí, ver se Moré? esse dinheiro a gente paga. Pode soltar, pode soltar. Ô, Ô, Moré, Rubi, pessoal, e aí, orelha pessoal? apodrecida. Você arrumou ido. E aí, Moré? Tá tudo E aí, certo aí cara, eu contigo? fui lá no local do acidente que a gente tava assistindo na televisão, velho. Chegou Falei lá, que você ia tava. mexer com isso, mano. Tava tudo Moré, cara. fechado, pô. E eu A tentei gente vai invadir o tirar comboio. daqui. Hã? Ô, seu polícia, já prepara a documentação aí. Se for questão de dinheiro, eu pago aí e já libera ele. Ô, Seu seu polícia, policial, eu seu tenho dinheiro policial, pra comprar não. esse bairro inteiro. Por que a Seu gente pode falar pode pra tentar liberar liberar ele. aqui, seu policial? Com quem a gente pode falar? Quem que tá aí na casa aí pra poder liberar a gente? Delegado, delegado tá aí. Tem como a gente marcar pra gente falar falar com com ele ela? lá? Vamos lá. Tem como, tem como. Libera aí, ô, libera isso, policial, por favor, só pra gente ir lá conversar ele, por favor, cara. É, seu policial. Rapaz, o negócio é o seguinte. E eles vão lá, você fica aí, entendeu? Vou fazer a ligação Oh, meu banco. meu Deus do céu, seu policial, vamos fazer o seguinte. Deixa ele lá, pô. Deixa ele lá pra ele se explicar lá pra ele lá. Não, calma aí, seu policial. O senhor anda com que carro? Com o que, rapaz? Qual é o carro que o senhor anda? Carro, seu carro pessoal. Fiorino. Você não tá afim de ganhar uma GLA, não? GLA 200. 200. Diz uma cor aí boa pro senhor aí. O olho vermelho. Perfeito. Amanhã, na sua. Tá, na porta da sua casa. Que tal? Beleza. Vou te levar algemado, então. Pera aí. Beleza, bora. Aí, viu, pessoal? Assim que se conversa, a É, você é doida. doido, mano. Você é doido. Vamos pra trás aí! Ai, peraí. Ai, devagar aí, pô! Nossa senhora! Seu Não, polícia, quiser um apartamento, um triplex na praia, eu dou. Não, já ganhou muito. É, não, também não. Vambora. Ê, rapaz! Ai, caraca, vai estar esquentando. Pô, acabou que botou. Qual o seu policial? Qual é o seu nome aí, policial? Oi. Qual é o seu nome, seu policial? Clark. Então, Clark, é. O Perigos? negócio é. Porra, caboclo Tá botou vendo o aperta. quê? Não, tô tranquilo aqui. Esse policial é louco. Um abusado, hein, rapaz. Caraca, Tá quem? um abusado, hein. É o seu delegado que tá aí, ó. Ixi, ele tá ali, o delegado, ó. Quem tem três passagens pode se pagar a fiança, polícia? Cala a boca, rapaz. Ô, policial, pode ir lá, vou com o seu Clark, pode ir lá falar pra ele que a gente vai falar com ele, entendeu? Vou dar o toque aqui. Oba! Entrou! É, mano, você é doido. É o jeito, mano, é o jeito. Eu consegui moleque em cima pra arrumar essas que tinha coisa de Vai, sumo, dropa. né? É o jeito, Vai, mano. pode atrair cama de carniça. Ô, polícia, tira os gemas aí, né? Ai. E aí, seu delegado, tudo bom? Tudo bom, né? Bom dia aí, seu delegado. Então. É, eu vim aqui junto com o pessoal aqui, eles vieram aqui pagar minha fiança e a gente veio aqui conversar com o senhor pra tentar liberar. Já tem uma noite já que eu tô aqui preso na cadeia, Rapaz, você entendeu? tem noção do que você fez, né? Não, eu tenho sim, eu quero que. Você invadiu um lugar de Investigação, sim. Você agrediu um policial, Sim, eu tô ciente, fez desacato à delegado. autoridade. Perfeito. Perfeito, mas ô, Você seu. acha mesmo que eu vou liberar você fácil assim, é? Não. Pagando bem, seu Ô, delegado. oh, Seu rapaz, delegado, tá doido. Ô, interrompeu. Você rapaz, falou o tá quê? louco. Ô, seu delegado, deixa eu interromper o senhor aí. É que é o seguinte: é que, como aconteceu lá do nosso amigo lá, ter sido, entendeu? Aconteceu aquilo com o nosso amigo lá e tal, ele Não saiu entendi. desesperado aí, entendeu? Não interessa, rapaz. Tinha bloqueios, ele furou os bloqueios. Ele furou o bloqueio justamente porque ficou preocupado com o nosso colega lá. Ô, seu É, né? delegado. Mas uma ordem de parada é uma ordem de parada. Não Seu importa delegado, eu tenho um se triplex na houve praia que eu não. caso de um Ô, amigo, doidão, de para um com isso, pô, familiar ou tô doido. alguma coisa. Ele Mas. não obedeceu a ordem de parada no bloqueio. Ou seja, Sim, ele mas entrou o numa lado área que emocional da estava pessoa tem no que entrar ar. em conta, em consideração. Ô, delegado, só um minutinho. Tem como só pedir para tirar essa algema aqui para poder conversar com o seu melhor? Por Entendi, favor. rapaz. Tem como pedir aí? Só para alguém tirar aqui? Pode Pode tirar tirar, o mano. algema dele Tchau, como é? Aê. Pronto, ai, nossa, velho, pronto, agora sim tá livre aqui. Seu delegado, eu posso conversar com o senhor a sós 3 minutinhos? Assunto sério mesmo, entendeu? Vai ser bom pra nós dois, entendeu? Você pode liberar todo mundo aí pra eu conversar? Por favor, você tira da sala aí, ô. Boneca, outro vai ser, Tranquilo, outro tranquilo. Sim, senhor. Você tira da sala, por favor.
Você também, rapazinho, aí, ô. Ô, ô, Dudão, McLove, pode ir, mano. Foi mal, tava dormindo aqui. Vamos lá. Tem um apartamento, hein? Fala. Seu delegado, eu entendo perfeitamente que eu cometi vários litígios, entendeu? Fui errado com a minha conduta e tudo mais. Eu sei que eu devo pagar pelo que eu fiz, entendeu? Há alguns dias atrás eu já vim aqui conversar com o senhor, pedi pro senhor liberar meu irmão e tudo mais. Eu tô devendo, assim, um favorzão pro senhor, entendeu? O que eu vou fazer aqui, a minha proposta, é algo que vai me quebrar as pernas, entendeu? Mas, meu Deus do céu, eu queria renovar as viaturas aqui da polícia, entendeu? São quantas viaturas que vocês têm aí? Temos em torno de 300 viaturas no... Eita pinga, meu Deus do céu. Só nesse batalhão, né? Vamos fazer o seguinte. Nos próximos 6 meses, eu me comprometo a... como é que eu posso falar? Eu vou mudar todos os carros das viaturas aqui, entendeu? Rapaz, já não é comigo, é pro estado. Ai, meu Deus do céu. Mas a gente, o senhor não pode já facilitando aí pra gente, entendeu? E aí, sei lá, eu ajudo o senhor daqui, o senhor me ajuda aí pra me liberar o quanto antes, entendeu? Você pode mudar dos policiais investigativos, que é as viaturas descaracterizadas. Essas sim, mas as outras é só na base do com o estado, porque precisa do envelopamento, das coisas, dos equipamentos essenciais. Tá, então a gente troca esses aí, entendeu? Eu tenho vários modelos lá de SUV lá na minha empresa, e eu tenho certeza que vai ser de... Vai ser bem interessante aqui pro departamento de vocês, que tal? Então, pode ser sim, mas com uma condição. Qual condição? Você vai ter que fazer um trabalho social para a comunidade. Para suprir o que você... Todo o transtorno que você ocasionou. Tá, tudo bem. Eu vou me comprometer a isso, seu delegado. Pode ter certeza disso, né? O senhor sabe de um modo, então, tem tudo, todas as minhas documentações. Eu tô me comprometendo aqui, entendeu? Então, assina esse papel aqui, ó. Ele deixa até aqui. Caramba. Pra você realmente ter um registro do tá, seu compro. Tá, deixa eu fazer aqui. Pera aí, deixa eu assinar aqui. Pronto, tá assinado aí, ó. Tô liberado aí, senhor? Pode sim, mas ó. Não é pra você fazer mais nenhum tipo de besteira, que essa é a última. Não, nem tá se preocupe. Passando pano pra você. E fique tranquilo, seu delegado, que isso aqui não vai sair daqui, beleza? Pra você e pra todos os seus próximos, entendeu? Não, tudo bem, perfeito. É a última vez que eu vou passar o pano pra tu. Vai. Perfeito, perfeito. Pode ir. E fala pro teu amiguinho sair dali da porta. Ô, doidão, tá só pescoçando aí, hein? Não, eu sou um curioso. Você fica aí mais 3 anos preso. E aí, mano? Tô. Eu vou conversar com vocês quando a gente sair ali, beleza? Tá. O delegado acho que quer conversar com os senhores aí, entendeu? Acho que ele vai conversar alguma coisa aí. Entendi, sobre ele. Toma aqui, gente. Ó. Toma aqui, ó. Que isso? Meu número. Ah, tá, beleza. Tô pego aqui. Seu Clark, caraca, o negócio tá aqui, tá todo bonitinho, um cartãozinho dele. Oh, o negócio é o seguinte, cheguei, pessoal, conta aqui pra vocês. Vamos de fora. Vamos ali fora, vai ficar aqui. Não, vem aqui mesmo, calma aí que eles vão ter que liberar aqui, eles vão falar aqui, ele vai falar... Vou acender um cigarrinho. O negócio é o seguinte, calma aí. O delegado me liberou, entendeu? Vai me custar um ano de investimento aqui, entendeu? Isso aqui, entendeu? Você tá doido. Depois eu converso pra vocês exatamente o que foi que eu combinei com ele, mas o importante é isso, eu tô liberado, entendeu? E eu tenho uma parada pra falar com vocês, pessoal. Foi, mano? Quando eu tava preso, eu conheci um russo, pô, um cara bêbado, louco bêbado aí. Que pô, negócio de russo. O cara comentou sobre o TJ, velho. Tá ligado? Como assim, rapaz? É isso mesmo. Ele liberou. Eu tava aqui sentado aqui na frente esperando. Tu não viu algum bêbado saindo aí? Eu vi um doidão falando meio esquisito pois aí. É, ele mesmo. Trocando as pernas, foi embora aí. Assim, o TJ tava comentando uma vez negócio de russo, não sei o que e tudo. E assim, o cara comentou que já tinha ouvido. Ele falou que. Ele não deixou claro que. Ele falou só sobre o nome de TJ, entendeu? Ele conhecia e falou que ele trabalhava pra alguém, entendeu? Onde tá ele? Ah, não sei. Oxe. Ele sumiu? Tu viu ele saindo pra onde, o doidão? Cara, o policial, o seu Clark aí, escoltou ele até a saída ali. Ele entrou num carro preto e saiu vazado, cara. Tá, beleza. Vamos fazer o seguinte. Eu vou conversar, vê se vocês me conseguem um carro 4 portas e me espere bem ali na entrada da delegacia, entendeu? Eu vou conversar com o seu Clark e aí eu vou ver se eu consigo qualquer tipo de informação com ele. Entendeu? Demorou. Se ele me passar qualquer coisa, a gente tenta ir atrás desse cara. Eu tenho um carro tem meu Renegade lá, mano. Traz lá. Tem que ser 4 portas. Nós 4 vamos lá atrás desse pessoal aí. Vambora. Demorou.
Caraca, velho, será que se o delegado já terminou de falar ali com o cara ali? Estão ali conversando, pô. Nossa, eu preciso só falar com o seu Clark ali pra ele me passar mais informações. Deixa eu bater aqui no vidro aqui. Deixa aí, vamos. Esse negócio ali tá... Que você quer? Entra lá, rapaz. Fala com o Clark ali, por favor, o policial. Pode entrar, rapaz. Não, ele tá vindo ali já. Oi, não. E aí, Clark, tô liberado mesmo, né? Liberado. Perfeito. Agora só falta a GLA. Tranquilo. Ô, seu Clark, dá um minutinho aqui de sua atenção aqui, rapidão, por favor. O problema é? Então, acontece o seguinte. Mais cedo aí, tinha um meliante que vocês colocaram na mesma cela que a minha, um russo. Ele tava muito bêbado, muito alterado. Sim, eu lembro. Que até eu briguei com ele, me deram um choque e eu acabei apagando, né? É, eu lembro. E assim, eu já tô te ajudando bastante e tudo mais, entendeu? Não querendo abusar, mas o que foi que aconteceu com ele? Ele já saiu? O que foi que aconteceu? Como é que ele foi liberado? Tem como você passar as informações aí, ô? Pai, ele saiu um pouco mais cedo, entendeu? Pegaram ele aqui na frente, aqui, ó, ele entrou dentro do carro e vazou. Sim. Entendeu? Sei, mas... Só isso que eu sei, parceiro. Mas... Só isso. Mas quem pagou pra ele sair? Rapaz, eu não sei. Essa informação eu não sei se já tá querendo demais, entendeu? Entendi, mas tu sabe pra onde é que ele foi? Mais ou menos tu viu? Tem... Não, só vi ele entrou no carro preto aqui, a SUV, e vazou. Só isso. Rapaz, mas aqui é cheio de segurança, aqui cheio de câmera. Será que não tem como mesmo ter olhado... Que tem? Não tem como ter filmado assim, olhado o local, a direção onde ele foi? Rapaz, ele quebrou, ele foi direto, quebrou na direita lá na frente. Bem ali fora, meu cigarrinho. Mas eu não sei pra onde os caras foram, entendeu? Porque eu não conheço os caras. Sei. Daqui pra fora, a vida é dele, entendeu? Entendi. Não, tá beleza então. Valeu aí, seu Clark. Qualquer coisa a gente... Eu, hein? Tá pensando que eu sou as câmeras de segurança, rapaz? Câmera de segurança, mano. Aí eu falei pra ela assim, não, vem aqui. Isso aqui deve estar cheio de câmera de segurança. Essa daqui é minha. É, essa daí é mesmo. Aí o que aconteceu? Ela me deixou... Ela me deu um tapão na cara. Eu peguei e raspei o cabelo dela. Ô, doidão. Que papo torto é esse aí, velho? E aí, você resolveu? Ô, que papo tonto esse negócio? A mulher tava no escritório cadê, ali. Ô, doidão, cadê o carro? Aí na frente, pô. Bora, só. O Felipe tá no escritório. Vambora. Ele já escureceu, mano. Já tá noite, cara. A gente passou o dia todo aqui, ó. Já escureceu, tá noite já. Entra cuidado, aí. Cuidado, você é da mulher, vambora. Hein. Pera aí, faz assim, deixa que eu vou dirigindo aqui. O cara, ele falou, o Clark, ele falou que ele pegou aqui, ó. Já tem informação aqui. Eu peguei bastante informação já, entendeu? Ele falou que ele quebrou, foi por aqui, ó. Diz que ele foi aqui, foi direto e quebrou, entendeu? E, ó, negócio seguinte. A gente vai saber exatamente o que foi que aconteceu com o nosso amigo, entendeu? E isso não vai ficar pra assim não, mano. Não, tô falando sério. O cara é perigoso, tá ligado, né? Não, a gente vai atrás. Mas ele deve saber de alguma coisa, mano. Na moral. Mas quem, como que não vai entender o que esse cara vai falar? Ele não é russo? É, mano, ele falou que ele foi pra cá. Ele deve falar enrolado. Pô, mano, agora não tem como. A única informação que ele me deu foi que o cara foi pra cá, entendeu? E, tipo... Só sem falar inglês e espanhol, velho. Nossa senhora, velho. Quebrar pra onde? A cidade aqui tá grande, pô. Ele não falou local. Pô, mano, só que ó, tô aqui, não sei pra onde a gente vai, velho. Direita. Hã? Puta aí. Direita? O que que tá direita aqui? Que isso, velho? Vamos ver quem é essa parada aí. Deve ser um festival. Festival com ambulância, tá louco? Oxe, é pra ninguém passar a mão, se alguém passar a mão, tá ligado? Peraí, mano. Vocês estão vendo? É um corpo ali, velho, olha lá. Ih, cara, vamos tá lá, doido? Vamos lá. Mano, peraí. Pô, passa daí não, pô, passa daí não. Pô, passa daí não. Droga! Mano! Vai dar B.O. isso aí. Meu Deus do céu, que isso, velho? É esse cara aí? Calma aí. Não fica aqui não, parceiragem. Vai ficar aqui não, parceiragem. Não, tudo bem. Caraca, tá morto esse cara aí? O que que foi? Não, ele tá vivo, ele tá andando aí. Ele tá pra dormir ali, aí a gente tá vindo aqui acordar. Não, o que foi? Sério, o que aconteceu, cara, ali? Rapaz, a gente não pode dar muita informação, não, mas é óbvio que ele tá morto, né, rapaz? Morreu hoje cedo, foram encontrar só agora. Ixi. Peraí, vamos afastar daqui, velho. Caralho, tá um cheiro forte de algo. Vamos afastar daqui, mano. Não pode ficar aqui, não. Vamos afastar aqui. Ô, fala, mano. Pergunta lá de novo, cara. Tu reconheceu o corpo, né? Reconheceu? Quase certeza que é ele, cara. Rapaz. Ô, seu paramédico. Pois não. Dá uma informação aí rapidinho, eu sei que é pedir demais, mas... Tipo, o que aconteceu com o corpo ali pelo que o senhor viu ali? Você falou que faz tempo que ele tá morto? Desde cedo. Caraca, velho. Deu? Qual é o nome dele, ó? Tem nome aí, mas, ó? Mas ele...
Ele tava com a carteira de identidade, entendeu? O nome dele era mais... Acho, se eu não me engano, você consegue lembrar o nome dele? É Andrei. Era meio russo, tá ligado? Obrovski. Uma coisa Rovski, olha, né? Olha isso, mano. Tá, mas como é que ele morreu? Foi envenenado? Eu acho que ele não é daqui, não. Ele morreu como? O quê? Como é que ele morreu? Morreu como? Como é que ele morreu? Vocês não viram ele não, rapaz? Vocês não viram o buraco na cabeça dele, não? Um tiro na testa. Nossa, um tiro na testa. Nossa senhora, velho. Um tiro na cabeça. Moreca, moreca. Tira da fala, testa. Fala. Queima de arquivo, cara. Queima de arquivo, mano. Será, mano? Queima de quê, rapaz? Não, nada não, nada não, nada não, nada não, nada não, nada não. Eu tô queimando cigarro, não. Não, vou ligar pra polícia, rapaz. Não, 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 não é nada não. Vamos embora, Dudu. Tá louco? Vamos embora. Vamos embora, entrar no carro e vambora. Caraca, moleque. Bora. Mano, peraí, vou parar o carro. O Augusto morreu. Vaza, vai pra longe. Não, vou pra longe aqui. Meu Deus do céu, rapaz. Caraca, vocês escutaram o que ele falou aí, mano? Uhum. Levou um tiro na cabeça, pô, e o cara morreu de manhã. Que horas foi que tu viu ele saindo? Que horas que foi que tu viu ele saindo lá da delegacia, ô Isaac? Faz tempo, cara. Foi de manhã, tava de dia já, não era? Tava de dia, foi assim que eu cheguei, mano. Mano, peraí. Depois os meninos chegaram, pô. Ai, droga! Oh! É, mas deixa. Nossa senhora, velho. Mas deixa um carro normal, né? Esquila, velho. Nossa. Eita, pinga. Caralho, desculpa. Eita! Olha, tá desligado, é o carro da minha mulher, mano. Nossa senhora, velho. Desculpa, mano. Desculpa. Meu Deus do céu, eu tava tão assim que caraca. Ah, não, esse cara tá mentindo. Nossa, meu Deus do céu, que bom. Não teve muito estrago, não. O Porsche caiu, o tamanho do Porsche. Não, calma aí. Vamos pro parte. Vamos resolver primeiro esse assunto aqui, velho. Vocês viram o que tá acontecendo, mano? Alguma coisa muito, muito bizarra aconteceu, velho. Vocês viram isso? O Russo apareceu lá, falou que conheceu o TJ, falou o nome também de um outro cara que eu não lembro, um nome estranho, Kokov, que é a Karavi, sei lá o que nome é. E de repente o cara, tipo, ele é solto e depois aparece morto. Tem lógica uma coisa dessa, velho? Isso aí só pode ser queima de arquivo, velho. Não tem outra coisa, cara. Não pode ser. O cara é solto no mesmo dia. E aparece morto depois, né? Moreca, a gente tem que tentar pegar a filmagem. Que isso, doido? Vamos fazer o seguinte, eu tive uma ideia. Tem que pegar as câmeras de segurança do local, doido. Pô, MacLove, falou tudo, mano, tudo. A gente vai fazer o seguinte, mano, eu vou atrás disso aí, como eu quero pegar saber. Vamos entrar louco, nos estabelecimentos lá, ver. Não, o policial lá, o seu Clark, ele falou pra mim o seguinte, ele falou que lá na delegacia tem as câmeras de segurança, entendeu? Então se a gente... Tá, como é que vai acessar isso aí? Ah, vai ter que invadir a delegacia, entendeu? Mas não agora. Só para com essas ideias de querer dar carro pra todo mundo, hein? Não, tudo bem. Não, eu não posso mais gastar, tá doido? Tá quebrado já. Já quebrei minha perna, tá doido? É o seguinte. Vamos fazer o seguinte, eu dou um triplex pra ele e a gente consegue pegar as câmeras de segurança. Ah, cheio de coisa, mano. Ele não vai dar mais nada não, pô, tá doido? Vamos indo logo lá pra mansão, velho. Chegando lá, a gente vê isso aí direito, cara. Nossa, tá, mas a gente vai vir quanto pra delegacia aqui pegar essas paradas? Eu vou resolver isso depois com calma. Pô, dirige aí, Uri. Tá de boa. Caraca, velho, vamos indo logo. Verdade, nem bom você dirigir, não, né? Vamos lá. Outra coisa, mano, sabe o que eu tô me tocando aqui? Ah. É. Vai ter que velar o corpo do TJ, né, mano? What does perfect even mean? Is there